Sejam bem-vindos a mais uma incrível oportunidade de aprendizagem. Eu sou a professora Sandra Lopes e estou com vocês hoje na disciplina de Educação Física, EJA Fase 2. E aí, que interessante, Educação Física aqui na TV, mas tem sim Educação Física aqui na TV também, e é super interessante. Eu falo isso para vocês, tá? Vamos lá? Hoje estaremos aqui trabalhando salão, jogos, teatros e jogos sensoriais. Como assim, professora? Trabalhar educação física, jogos sensoriais, movimento aqui na TV? Nós iremos debater aqui na nossa aula como descrever por meio de múltiplas linguagens, corporal, oral, escrita, audiovisual, as brincadeiras e jogos populares do Nordeste, do Brasil e da matriz indígena africana, explicando suas características e importância desse patrimônio histórico cultural na preservação de diferentes culturas. Gente, quem aqui nunca foi criança? Quem aqui nunca teve um momento de brincadeira? De se divertir, de pular, de bolar, enfim, brincadeira não se cabe só à nossa infância, não. Nós estamos adultos, mas a gente também tem que brincar, a gente tem que sorrir, a gente tem que ter o nosso momento de brincadeiras também, porque essa fase não pode se restringir só à fase da infância. Tem que vir para a nossa fase adulta também, para nos fazer ser saudáveis também. Já que a gente hoje, aqui nesse momento, a gente não pode estar em grupo, né, junto, a gente faz uma forma de que a educação física, a forma de ludicidade, de rir, de se movimentar, também esteja aqui, ó, nesse momento aqui com a TV, para que a gente pense, para que a gente sorria e para que a gente elabore formas também de se divertir, se movimentando, olhando a TV. Vamos lá? Nessas brincadeiras e jogos aqui, ó, o que é que eu vou falar para vocês? Qual é a finalidade desse processo da brincadeiras e jogos? Tem a finalidade de diversão, de entretenimento dos participantes, respeito às regras. No momento que a gente brinca, que a gente se diverte, que a gente interage com pessoas, o que é que a gente aprende? A gente aprende que existem regras, que existe respeito entre processos, entre grupos, que a gente precisa ter esse respeito entre grupo, entre pessoas, não é isso? Significa que se apropriar de aprendizagem que só pode ser acessadas pela experiência corporal, ou seja, no contato, no movimento. Desenvolver habilidades e práticas psicológicas. No momento que a gente brinca, que a gente se movimenta, que a gente se articula em grupo, a gente pensa, a gente começa a se articular e pensar enquanto pessoas, enquanto seres humanos. Olha só uma expressão aqui de uma dança, né? De uma dança de roda. Tem algo mais que jogue mais energia do que uma dança de roda, onde está todo mundo ali cantando, se divertindo? Tem um processo de alegria que está sendo jogado nesse momento, né? O corpo se movimenta, as pessoas sorriem, cantam. Então isso faz bem para nós. Os jogos populares. Aqui está de uma forma numa quadra, mas quem nunca brincou de jogar uma bola? Aqui é uma peteca. Veja que interessante, uma peteca numa quadra, né? Eu trouxe essa imagem porque eu achei super interessante. Geralmente a gente vai ver uma imagem de uma peteca sendo jogada por uma criança. E aqui uma imagem de uma peteca sendo jogada por adultos. Por que não? Olha só, faz parte da cultura também os jogos populares, pertencente a um povo de uma região, pode ser em conjuntos, independente de idade, de gênero, ou seja, de sexo, né, da nossa idade, ou especificamente de crianças ou idosos. E aqui, ó, vocês podem estar convidados a estarem jogando. Isso aqui é só um exemplo de jogo. Vocês podem criar formas de jogos para se divertir entre grupo, entre família, entre amigos. Isso faz bem para a alma de vocês. Então, se articule, faça isso acontecer na vida de vocês. Recriar é desenvolver habilidades e exploração de dois importantes aspectos relacionados ao movimento, habilidade motora e capacidade física. O que são habilidades motoras, gente? No momento que a gente se movimenta, a gente cria equilíbrio, a gente tem esse movimento articulado, a gente não vai congelando, porque no momento que a gente tem um processo de envelhecimento natural do nosso corpo, se a gente não flexibiliza, se a gente não se movimenta, o que é que acontece com o nosso corpo? Ele congela.
Mas se a gente tem esse processo de movimento do nosso corpo, se a gente faz ele acontecer, ele faz com que a capacidade física do nosso corpo, ele se estique, né? Ele tem essa plasticidade, nosso corpo ele começa a ter um melhor equilíbrio, um melhor movimento. Então, mais uma vez eu digo aqui a vocês que isso faz bem para a alma, para o nosso corpo, para o nosso movimento, para o nosso equilíbrio. Então, o nosso desafio aqui é: quais brincadeiras populares você costumava participar na sua infância? Vamos trazer isso para a nossa memória aqui. Qual era a brincadeira popular que você mais amava brincar? Hoje, você costuma brincar? Eis uma pergunta. Quem aqui ainda costuma brincar? Ilustre ou desenhe uma brincadeira que te apresenta lembranças afetivas. Faz isso no seu caderno agora, numa folha, ilustra uma brincadeira que você super gostou de brincar e que você gostaria de brincar hoje. E quem sabe, faz essa brincadeira agora com sua criança, com um sobrinho, ou até agora mesmo onde você está. Traz essa brincadeira para você agora, traz essa memória para você. Esse é seu desafio. Até a próxima aula. Grata pela sua presença.